Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Pioneira. Pautada na ética e transparência pública. Concamp em Uberaba e Iturama. No estado de Minas Gerais, a UFTM desempenha importante papel nas áreas de educação e assistência em saúde em sua região. Reconhecida pela atuação no ensino de qualidade, na pesquisa científica e na extensão universitária. Atualmente, estão matriculados aproximadamente 7 mil alunos, sendo cerca de 5.700 nos cursos de graduação, 1.000 nos cursos de pós-graduação, lato sensu e stricto sensu, e 300 alunos da educação profissional. A universidade é reconhecida por diferentes indicadores nacionais, como o Índice Geral de Cursos. Na avaliação do Ministério da Educação, a UFTM conta com nota 4 no IGC. São 25 diferentes cursos de graduação no campus Sede, em Uberaba, e mais 3 cursos no campus Iturama, oferecidos com invejável estrutura física e aparato técnico. A oferta de pós-graduação teve um expressivo aumento, passando de 5 cursos no ano de 2005 para 20 em 2016. São 20 cursos de mestrados acadêmicos e profissionais e doutorados, além de mais de 30 especialidades em residência médica e curso de especialização em diversas áreas do conhecimento. A fim de promover a qualificação profissional, a UFTM oferece 7 cursos técnicos, ministrados pelo Centro de Educação Profissional, CEFORES. A Universidade Federal do Triângulo Mineiro incentiva a participação do estudante em iniciação científica desde o início da vida acadêmica. Os números são impressionantes. De um lado, são em média 135 grupos de estudo, realizando aproximadamente 500 linhas de pesquisa. De outro, são cerca de 185 projetos de extensão universitária desenvolvidos, seja de forma voluntária, com recursos da própria instituição ou por convênios. Além dos campi, a UFTM conta com o Complexo Cultural e Científico localizado em Peirópolis, composto pelo Centro de Pesquisas Paleontológicas e Museu dos Dinossauros. Desde a sua criação, em 2010, tornou-se um centro de referência nacional em paleontologia, desenvolvendo atividades de pesquisa, ensino e extensão. Completando sua estrutura física, a Universidade Federal do Triângulo Mineiro tem ainda o Hospital de Clínicas, com capacidade de mais de 300 leitos. Presta assistência em saúde à população de 27 municípios da macrorregião Triângulo Sul do estado de Minas Gerais, como um dos únicos que oferece atendimento de alta complexidade. A disponibilização do ensino, pesquisa e extensão, mantidos com excelência e corpo docente especializado. A diversidade dos cursos e sua reconhecida estrutura física e técnica fazem com que a UFTM esteja entre o seleto grupo de grandes universidades federais brasileiras. Capacitação que a habilita a participar de programas de internacionalização estudantil, seja recebendo alunos estrangeiros ou enviando os seus a outras grandes instituições de ensino do mundo. A UFTM recebe estudantes no âmbito de programas de mobilidade e de acordos de cooperação estabelecidos com universidades estrangeiras nas 3 áreas do conhecimento:
humanas, exatas e biológicas. Inúmeros acordos de intercâmbio vêm sendo firmados entre a Universidade Federal do Triângulo Mineiro e outras instituições de ensino e pesquisa ao redor do mundo. Mesmo diante da atual conjuntura econômica do país, as dificuldades enfrentadas pela UFTM, especialmente financeiras, não impediram o crescimento da instituição. Com muito orgulho, a instituição é reconhecida nacional e internacionalmente pela tradição da qualidade do ensino superior e o compromisso social, funcionando como um poderoso impulsionador para o progresso científico e tecnológico, de valor inestimável para a economia da região. A atividade finalística da universidade é a educação. Assim, seu principal objetivo é a geração, difusão e promoção de conhecimento, aliado à formação de profissionais no âmbito do ensino, da pesquisa e da extensão. Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Instituição sólida e de notável tradição. Reconhecido Centro de Educação Superior. Lar de incontáveis alunos, servidores, docentes, que imbuídos no desejo de receber e prestar o seu melhor, elevam o nome da UFTM. Assim é a UFTM, universidade pública e gratuita, que tem como missão atuar na geração, difusão e promoção de conhecimentos e na formação de profissionais conscientes e comprometidos com o desenvolvimento socioeconômico, cultural e tecnológico, proporcionando a melhoria da qualidade de vida da população.